Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que vocês estão assistindo. Mais um aí para salvar vocês aí na instalação. Eu tenho um vídeo no canal aqui do YouTube que eu ensino a vocês como ligar a câmera de ré original desse Santa Fé aqui, ó. Quando vem com módulo amplificado. O que é que acontece? Esse aqui é outra Santa Fé, que esse carro aqui existe vários modelos. Com módulo original e sem módulo. O que é que acontece? Esse aqui vem os alto-falantes aqui, ó. E aqui eu tenho aqui no vídeo no canal do YouTube aqui, nesse canal, não tem essa fiação, porque vem em módulo amplificado. Hoje eu vou estar passando para vocês como é que faz a ligação, totalmente diferente do vídeo que tem aqui para esse aqui agora. Beleza? Então vem, chega junto aí, ó. Se liga aqui, ó. Nessa casinha de cima aqui, ó, tudo vai ser nesse conector aqui, ó, tudo nesse conector de alto-falante. A única coisa que eu usei desse conector aqui foi o terra aqui, ó, para aterrar o posto de imagem e o posto de RCA de corrente. Se liga aí, vocês aqui nessa casinha vão juntar aqui, ó, fazer um jump desses laranja com esse vermelho lista preta para esse amarelinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Vai fazer ponte esses dois, vai unir com esse amarelinho, beleza? Aqui já tá soldado. Vai pegar esse daqui, ó, do lado do amarelinho, tá vendo aqui, ó, preto com lista laranja. Vai fazer uma ponte com terra, desse terra aqui, ó, vocês vão virar aqui, ó, se liga na ideia. E vai aterrar esse fiozinho aqui, ó, preto, tá vendo? Que é o negativo de imagem de RCA, beleza? Já nesse vermelhinho aqui, ó, do lado desse pretinho, é o positivo de RCA. Fez isso, já vai funcionar 100% corretamente. Bota ré aí, meu garoto, bota ré, que a turma gosta de ver funcionando aqui, ó, no final do vídeo. Olha lá, imagem 100% nítida, original de fábrica. Gira volante, meu garoto, gira volante daquele jeito, ó. Haha, papai, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, tamo junto.